Como é o nome desse grau? Ah, não! Que isso, galera? Quem ri não vai pro céu! Gente, a moto vai parar que estão tampando o escapamento. Empina uma roda e leva na outra. Fica tranquilo, ninguém cai que o pino de segurança tá engatado. Nome desse grau, engravidei meu amigo. Ele gosta. Depois do filme Fúria em Duas Rodas, veio Te Fura em Duas Rodas. Esse grau é japonês, é no toba do piloto. Agora entendi a música, empinou ele fez.